Anda cansada? Sente-se inchada? Pele fria? Seca? Unhas quebradiças? Os cabelos caem? Sente mais frio? Está engordando? Seu intestino não funciona mais todo dia? Seu colesterol teima em não baixar? Sente-se algo deprimida? Sua tireoide pode estar preguiçosa. Pode ser hipotireoidismo. Procure um médico, que o tratamento é altamente eficaz e logo você estará se sentindo bem de novo. Agora é com você. Transforme o conhecimento em comportamento. Apoio Endocentro, endoscopia digestiva, respiratória e muito mais.